pode acabar com a vida de uma mulher. Então percebam e olhem os seus amiguinhos e não se calem não, sabe? A gente tem que protagonizar o movimento? Tem, mas vocês precisam falar com seus amiguinhos, vocês precisam falar, ei, tá errado. Não é, quem cala consente, sabe? Chega de consentir, chega de feminicídio, chega de violência, a gente não aguenta mais isso. Respeitem as minas, mais amor, por favor. E minas, força, não deixem eles diminuírem vocês nunca. Tamo junta, porra, juntas somos mais fortes. Deixa escorrer pelas pernas e se perder pelo caminho. E deixa escorrer pelas pernas e se perder pelo caminho. Deixa escorrer pelas pernas e se perder pelo caminho.